Bom, pessoal, a gente já está aqui nos aproximando das 3 horas da tarde. E aí vamos dando sequência aqui na movimentação aqui no terminal rodoviário de Pouso Alegre, mostrando para vocês aqui a chegada do Gontijo 19540 aqui na linha Itajubá-Belo Horizonte, a serviço da Expresso Gardênia. Marco Polo Paradiso 1200, chassi Scania K400, chegando aqui para dar embarque no terminal rodoviário de Pouso Alegre. Aí mostrando aqui na plataforma do terminal rodoviário de Pouso Alegre, o Gontijo 19540 dando embarque aqui na linha Itajubá-Belo Horizonte, a serviço da Expresso Gardênia. Mostrando para vocês aqui na chegada do Gontijão aqui na plataforma do terminal rodoviário de Pouso Alegre. Tem aqui ainda o carro da Santa Cruz, prefixo 312-23, que está com adesivo a serviço da SC Minas. E acabou de chegar aqui também o Autoviação Bragança. Mostrando para vocês aqui a movimentação aqui do terminal rodoviário de Pouso Alegre. Aí o Gontijo, chassi Scania K400, Marco Polo Paradiso 1200, New G7. Dando embarque aqui na linha Itajubá, Belo Horizonte. Mostrando para vocês aqui a chegada do Gontijão. Aí mostrando aqui pra, também, né, ó, havia comentado aqui do Santa Cruz, ó. Veículo a serviço da SC Minas. Não sei ainda qual linha que ele vai fazer, mas interessante, né? Vamos ver qual linha que ele vai fazer aqui, que é o carro 312-23, Marco Polo Paradiso 1200 New G7, chassi Scania K360. Aqui ao lado dele, o Gontijo, dando embarque aqui no terminal, aqui na plataforma. Linha Itajubá, Belo Horizonte, a serviço da Expresso Gardênia. Gontijo 19540. E aí daqui a pouquinho a gente mostra a saída dele para vocês. Aqui o Bragança, prefixo 18034, aqui na linha São Paulo-Varginha. Marco Polo Paradiso 1200, chassi Scania K360, fazendo desembarque aqui na linha São Paulo-Varginha. Ele também é um New G7, tocão 14 metros, aqui no terminal rodoviário de Pouso Alegre, fazendo desembarque. Chegando por aqui, o Expresso Adamantina, de Belo Horizonte para São Paulo. Ele vai parar lá na frente, hein? Vamos registrar a chegada dele por aqui. Aí, registrando aqui a saída do Expresso Adamantina. Prefixo 422-101, aqui na linha Belo Horizonte-São Paulo. Santa Cruz chegando por aqui também. Carro 358-24 da Aviação Santa Cruz. Aí o Expresso Adamantina, chassi Scania K440. Aqui na linha Belo Horizonte, São Paulo. Mudando um pouquinho aqui a posição, pessoal, para poder registrar fotos com uma iluminação um pouco mais favorável, viu? Com sol a favor. E aí a gente vai registrando aqui a saída do Expresso Adamantina. Aí tá chegando por aqui o Autoviação Cambuí 206. De Extrema para Pouso Alegre. Chegando aqui para fazer o desembarque aqui no terminal rodoviário da cidade de Pouso Alegre, o Marco Polo G6 Viaggio Mercedes-Benz O500R da Autoviação Cambuí. Mais carro da SC Minas chegando por aqui, pessoal. Buscar é o bus 320 de Poços de Caldas para Pouso Alegre.
SC Minas, prefixo 76224. Buscará o bus 320L, chassi Mercedes-Benz OF1721L. Carro equipado com suspensão a ar. Chegando aqui para fazer o desembarque na linha Poços de Caldas, Pouso Alegre. Aí chegando por aqui mais um Santa Cruz, que é o carro 352-24, de Santos para Varginha. Marco Polo Paradiso 1200 G8, chassi Scania K370 Euro 6, na linha Santos-Varginha. Mais um carro da SC Minas chegando por aqui, pessoal. Com itinerário não identificado. 746-23 é o prefixo dele. Opa, bom. Buscar é o bus 320, chassi Mercedes-Benz OF1721. Tá chegando aqui para fazer o desembarque aqui no terminal rodoviário da cidade de Pouso Alegre, o SC Minas 746-23. É o prefixo dele. Aí vamos registrar ali a saída do Gontijo. Aqui na linha Itajubá, Belo Horizonte. Registrando para vocês aqui a saída do Gontijo 19540 aqui na linha Itajubá, BH. Eu vou ver se eu consigo fazer uma foto bacana dele depois que ele passar ali pela rotatória. Um motorista dando aquela moralzinha pra gente. A gente deseja uma ótima viagem. Valeu! Um abraço! Marco Polo Paradiso 1200, chassi Scania K400. Vamos ver se eu dou sorte de conseguir uma foto ali. Ele vai passar ali pela rotatória, vai contornar e vai passar ali do outro lado da pista. Vamos lá. E aí vai ele, seguindo viagem rumo à capital mineira, Belo Horizonte. Linha Itajubá, Belo Horizonte, a serviço da Expresso Gardênia em caráter emergencial. Gontijo, 19540. Saindo aqui do terminal rodoviário da cidade de Pouso Alegre. Aí vamos mostrar aqui a saída do Viação Santa Cruz, 358-24, aqui na linha Três Corações, São Paulo. Opa, boa viagem! Marco Polo Paradiso 1200, chassi Scania K370, da Viação Santa Cruz, aqui na linha Três Corações, São Paulo. Tá chegando um carro aqui, é o Mapa Tour. Não sei se ele tá fazendo turismo, mas é um carro de turismo passando por aqui. Chassi Scania, Paradiso 1200. Aqui em frente o terminal rodoviário de Pouso Alegre. Tá chegando aqui no terminal rodoviário mais um carro da Santa Cruz, que é o 309-23. É justamente o carro que eu vim pra cá, né? Só que agora ele tá voltando, tá fazendo a linha Varginha-Itajubá, a serviço da Expresso Gardene. Marco Polo Paradiso 1200, chassi Scania K360. Chegando aqui no terminal rodoviário de Pouso Alegre. Aqui ele faz desembarque e embarque. Porque aí depois ele vai passar por Santa Rita, do Sapucaí, Piranguinho e Itajubá. Enquanto o Santa Cruz está chegando aqui na plataforma, o Autoviação Bragança 18034 já vai saindo por aqui. Vai dando sequência aqui na sua viagem, aqui na linha São Paulo-Varginha.
Aí o Marco Polo Paradiso 1200, Scania K360, tocão 14 metros da Autoviação Bragança. Já vai saindo daqui do terminal rodoviário. Motorista dando aquela moralzinha pra gente. E a gente deseja uma ótima viagem. Registrando aqui o Bragança em foto e em vídeo aqui no terminal rodoviário de Pouso Alegre. Aí vamos registrando aqui a saída do Expresso Gardênia, aqui na linha Pouso Alegre, Ouro Fino. É o carro 3470, Marco Polo Viaggio 1050. Opa, boa viagem! Chassi Mercedes-Benz O500R. Esse carro, ele vira para Ouro Fino, São Paulo, pessoal. E aí, lá vai ele, iniciando a sua viagem. Tá saindo por aqui mais um Viação Santa Cruz. É o carro 352-24. De Santos para Varginha. A gente registrou ele ali na rodovia, né? Entrando aqui na plataforma. E agora vamos registrar a saída dele. Marco Polo Paradiso 1200, chassi Scania, K370. De Santos para Varginha. Aí o Viação Santa Cruz. Aí vamos registrando aqui a saída do Autoviação Cambuí, prefixo 190, aqui na linha Pouso Alegre Congonhal, a serviço da Expresso Gardênia. Aí mais uma empresa, pessoal, que assumiu aí as linhas da Expresso Gardênia, né? Esse que é um Caio Apache VIP, chassi Agrale MA 17.0. Pegar uma foto dele aqui de traseira. Aqui na linha Pouso Alegre Congonhal. Aí o carro da Cambuí, saindo daqui do terminal rodoviário da cidade de Pouso Alegre. Aí vamos registrando aqui a saída do Viação Santa Cruz 309-23, aqui na linha Varginha Itajubá. Marco Polo Paradiso 1200, chassi Scania K360. Opa, boa viagem! Eu gravei a viagem, né, na vinda de Santa Rita para Pouso Alegre, nesse carro aí, pessoal, que provavelmente ou vai pro ar ou já foi pro ar, viu? Aqui no nosso canal. De qualquer modo, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Belo carro, viu? Aí a gente vai dando continuidade aqui no vídeo de movimentação aqui no terminal rodoviário de Pouso Alegre. Tá saindo aqui os carros da SC Minas. São dois carros, viu? Um tá indo para Alfenas e o outro para Poços de Caldas. Esse aqui em primeiro plano é o carro 762-24, aqui na linha Pouso Alegre, Poços de Caldas, a serviço da Expresso Gardênia. Buscar é o Bus 320L, chassi Mercedes-Benz OF 1721L, com suspensão a ar. Motorista dando aquela moral pra gente e a gente deseja uma ótima viagem. Esse já é Euro 6, pessoal. E esse carro de trás aqui, 746-23, aqui na linha de Alfenas. Esse ainda é no padrão Euro 5. Mercedes-Benz OF 1721L também.